Puxare, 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 puxare. Ha, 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 viva a juventude! Long live the youth! Viva a todos os pais da juventude que estão aqui presente acompanhando seus filhos. And long live the parents of all the youth that are here that are accompanying and supporting them. Eu quero agradecer neste momento o grande espírito. I want to thank the great spirit right now. É um momento histórico que eu estou participando aqui dessa grande mobilização organizado por essa futura geração, que são essa juventude, as crianças que fizeram essa mobilização e chamaram vocês para estar junto. We're living a historic moment and I feel so blessed to be here today participating with you in this great uprising, this great climate strike for future generations organized by the youth and the children. Eu e meus irmãos que estamos aqui viajamos de muito longe para poder vir defender os nossos sagrados, que são os nossos territórios, que são as nossas águas, que são a nossa floresta, que são o nosso povo que está vivendo dentro da floresta. I'm here today with a delegation of indigenous brothers and sisters from all over the world who have traveled very hard to far to be here today to defend the sacred. To defend the sacred territories, to defend the sacred water, to defend the sacred forests, to defend our sacred indigenous peoples that live in those forests. Mas tem uma coisa que vocês precisam entender melhor. O governo do estado de Califórnia aprovou ontem uma regra para as florestas tropicais. São regras que pode gerar um novo genocídio para nossas futuras gerações também. So there's something I want to share with you, and I'm going to ask you to wrap your minds and hearts around this. Yesterday, the government of the state of California adopted something called the Tropical Forest Standard. And this new standard, this new rule, this new law is going to generate genocide for future generations of indigenous peoples. Essa norma que foi aprovada é tudo por conta de que o estado de Califórnia está contaminando todo esse espaço, está contaminando toda a nossa atmosfera e está querendo compensar na região amazônica. Essa compensação que eles querem pagar, que vem daquele banco que nós tivemos, concentramos agora lá, que vem dessa companhia de energia, os governos recebem esse dinheiro para investir lá na Amazônia, para poder querer tirar a culpa da poluição que eles estão fazendo aqui e em várias outras partes do planeta. So this so-called Tropical Forest Standard that was adopted yesterday by the state of California is so that polluters in California and the governments can continue to pollute the sky. And they're doing something called carbon offsets, saying that the Amazon is going to be the sponge for California polluters so they can pollute even more and not cut their emissions. Protesting along this route, and they're being used by utility companies that we've also protested today,
say that the Amazon is going to sop up their pollution and they're investing in this false solution to climate change. E eu quero aqui pedir o apoio de cada de vocês que estão aqui. Essas normas que são aprovadas, elas privatizam as nossas florestas, elas desrespeitam os direitos tradicionais dos nossos povos, elas colocam preço, está querendo colocar no mercado internacional essas vidas, vida humana, vida vegetal, vida animal, como um grande comércio para as grandes companhias e para os governos. Nós não podemos aceitar que seja privatizado as nossas vidas, porque as nossas vidas, elas estão em sintonia espiritual com todos esses recursos naturais, que é um bem para toda a humanidade, não só para os povos indígenas. To support us, each and every one of you, I'm asking you to show your solidarity and support with us. This tropical forest standard privatizes our forests. It violates indigenous people's rights. It puts a price on life, on air, on forests. It turns them into commodities. They're bought and sold on the carbon market as part of carbon trading. The governments and the businesses and the polluters are privatizing life. And that is a violation of the sacred relationship that all of us have with the world and with nature. And so we're saying no to this, and we're saying no to it, not just because we're defending indigenous peoples, but because we're defending all of humanity. Juventude. Muito obrigado pela luta de vocês. Muito obrigado por essa mobilização. Não desistam. Vocês estão tomando a melhor decisão na vida de vocês. Porque o futuro são vocês, juventude, que já estão presentes fazendo essa luta. Nos ajude a defender o bem da humanidade, a defender as florestas tropicais, a defender a Amazônia, a defender a luta de cada companheiro nosso que está sendo perseguido pelos governos por defender os nossos direitos. Vamos defender, junto, o direito da humanidade. Conto com vocês, lá na Amazônia, enquanto eu estiver vivo, enquanto eu estiver voz, nenhum governo, nenhuma empresa vai calar a minha voz e defender o bem da humanidade. Muito obrigado. Boa luta. Rauch, rauch, rauch. So I want to thank you for your struggle. And I want to thank you for the climate strike. And I'm telling you, deciding to defend life is the best decision you've ever made in your life. You are the future. It's up to you to defend life on this Mother Earth and to defend the forests and the Amazon with us, because we are being persecuted for defending life in the Amazon, and we need your support. We're defending the rights of all of humanity, so I'm counting on you, and as long as I have breath, I will be struggling side by side with you, and I will never be silenced. Thank you. Wow. Let's give that another round of applause.